Bom dia a todos. Eu sou Luiz Eugênio, membro do conselho da BVCAP, coordenador também do Comitê de Regulamentação da associação. Queria iniciar agradecendo a presença de todos, agradecendo mais uma vez o apoio do Matos Filho, hoje aqui representado pela Gláucia, pela Tatiana, pelo Flávio. E, bom, nós temos aí mais uma sigla, mais uma sopa de letrinhas aí para o nosso sistema tributário, CBS, agora, Contribuição de Bens e Serviços. Eu acho que é positivo alguma forma de evolução da reforma tributária, algo que para o Private Equity Venture Capital acaba impactando em todos os níveis, os cotistas dos fundos, no próprio nível do fundo, nível das empresas investidas. Então, é um tema muito relevante para a indústria brasileira de Private Equity Venture Capital. Acaba, obviamente, impactando muito todas as empresas, toda a sociedade, mais as startups, as pequenas empresas muito importantes aí para a economia do país e para o desenvolvimento da indústria de Private Equity Venture Capital, são também muito impactadas ali naquele início, tendo que lidar com toda essa estrutura complexa do nosso sistema tributário. Então, eu queria comentar que as perguntas vão estar liberadas aí pelo aplicativo. A gente vai fazer uma exposição, um bate-papo aqui com a equipe do Matos Filho, e a ideia é a gente deixar aí por volta de 10 minutos ao final para poder endereçar perguntas que vocês tenham. Então, de novo, muito obrigado a todos e vou passar a palavra agora para a Gláucia, que vai iniciar dando um contexto aí onde estamos, para onde estamos indo. Obrigado. Bom dia a todos. Muito obrigada aí, Luiz Eugênio, pelas apresentações, pela oportunidade de estar mais uma vez com vocês. Como você mencionou, vou fazer uma breve contextualização de onde nós estamos com a reforma tributária. Acho que ao longo de 2019, nós tivemos intensas discussões em torno de três principais propostas de emenda constitucional: a PEC 45, a PEC 110 e a PEC 128. Até que se instalou uma comissão mista para reunião dessas três PECs e discussões conjuntas. Infelizmente, a pandemia veio e essas discussões, no contexto dessa comissão mista, foram interrompidas. E, em paralelo, nós ouvíamos notícia de que o governo tinha intenção de apresentar o seu projeto de reforma tributária. E foi o que acabou acontecendo, aí há 15 dias atrás, com a apresentação do projeto de lei 3887. Acho que alguns comentários iniciais são importantes. Em primeiro lugar, o governo federal, ele fez uma opção. A opção de trazer a sua reforma tributária, se é que a gente pode chamar de reforma tributária, no plano legal. Então, o governo não tem nenhuma intenção, pelo menos por ora, de propor alguma alteração na Constituição, como é o caso das PECs que estão em curso lá na Comissão Especial. A ideia do governo qual que é? É mexer na legislação tributária federal, é alterar tributos federais, trazendo alterações relevantes, não tenho dúvida nenhuma, mas sempre no plano legal, não no plano constitucional. Então, necessariamente, nós estamos falando de uma proposição que é menos ousada, que é mais tímida do que aquela que é objeto das PECs que ainda estão em curso. Especificamente o PL 3887, o que que ele traz? Ele traz a unificação do PIS e COFINS. Eu diria que mais do que unificação, ele traz a substituição do PIS e da COFINS por um novo tributo, uma nova contribuição à Seguridade Social, que é chamada CBS, um tributo que incide sobre operações com bens e com serviços. Não traz nenhuma grande novidade, faz mais ou menos uns 6 anos que nós aguardamos uma proposta de reforma do PIS e COFINS vinda do governo. Nós não estamos nem falando do governo Bolsonaro, nós estamos falando dos governos anteriores, com justamente uma proposição de uma tomada de créditos mais ampla, de simplificação, de eliminação de uma série de sistemas em paralelo do PIS e da COFINS. Então, ao mesmo tempo em que a gente tem o governo propondo algo que não é tão ousado, tão complexo como objeto das PECs, nós temos aí com a criação da CBS nada muito novo daquilo que o próprio governo já vinha prometendo desde antes. Eu acho que aqui o desafio nosso é entender o que traz de novidade esse PL 3887, especialmente os impactos, porque nós vamos ter aí alguns
meses, digamos assim, para eventualmente apresentar alterações e emendas a esse PL. Talvez essa seja a questão mais importante da gente estar discutindo aqui. Então, com essa breve apresentação, eu passo a palavra para o Flávio, ele vai entrar especificamente no que é este PL 3887, nas alterações efetivamente trazidas. Bom dia a todos. Acho que a Gláucia já trouxe um contexto sobre aonde essa proposta se insere dentro do debate da reforma tributária, né? Mas a ideia do governo é fazer aquilo que dá para ser feito via lei ordinária, né? Que obviamente exige um quórum menor de aprovação no Congresso, de maneira faseada. Então, a primeira fase dessa proposta que foi apresentada, ela é de fato unificação de PIS/COFINS com esse novo nome, CBS, talvez para se aproximar um pouco do debate que já estava nas PECs, como a Gláucia comentou. Mas a gente vai ver pela frente, provavelmente nas próximas semanas ou meses, as novas fases dessa proposta, que vão incluir uma reformulação da legislação do imposto de renda corporativa e pessoa física, né? No plano corporativo tem o debate sobre a tributação de dividendos, que provavelmente vai vir para apreciação do Congresso, e juntamente com isso, alguma redução na tributação corporativa, né? Então, tributa-se dividendo, reduz contribuição social sobre o lucro e imposto de renda. Tem a questão que está aí nos últimos dias na mídia, né, de desoneração parcial da folha e substituição pela CPMF com um novo nome, né, o tributo que vier a incidir sobre as transações para compensar a desoneração de folha. Provavelmente a gente vai ver essas mudanças, a proposta dessas mudanças para o Congresso via projeto de lei, como foi a CBS. Interessante também, acho que notar antes da gente entrar especificamente aqui no projeto de lei, acho que a Tatiana vai passar os slides. É interessante notar também que a nossa tradição no Brasil, correta ou incorretamente, sempre foi apresentar proposta, né? O governo, da vez quando pretendia mudar a legislação ordinária federal, sempre fez isso por medida provisória, porque a medida provisória ela coloca lá um ritmo de apreciação no Congresso diferente, e ela produz efeito sujeito a uma confirmação do Congresso. E aqui veio via projeto de lei, provavelmente as demais fases seria esperado que viessem também via projeto de lei, que vai ter uma tramitação, a gente vai passar um pouquinho por isso também. Uma coisa, acho que para todo mundo ter em mente, que a certeza que se tem quando um projeto de lei é apresentado, é o texto que está lá, né? A gente consegue ler, tentar entender, ver os pontos que podem ser aperfeiçoados no Congresso, mas ninguém sabe se o projeto de lei anda, se ele é aprovado e com que texto, né? Que provavelmente vai ser objeto de alteração lá no Congresso, né? Então, só para a gente ter em mente que se esse assunto evoluir, como a gente imagina que pode evoluir, essa contribuição provavelmente seria aplicável aí, não imediatamente, claro, para o ano que vem, e tem um período de vacância que a gente vai comentar. Eu vou passar para a Tatiana, que ela vai entrar agora mais especificamente nos pontos de novidade aí do projeto. Bom, obrigada, Flávio. Bom dia a todos. Como o Flávio e a Gláucia pontuaram aí, a gente está falando aqui, então, da unificação do PIS e da COFINS, né? Acho que é sempre bom, né, lembrar, talvez para quem não esteja tão dia a dia aí da tributação corporativa, né, que PIS e COFINS são contribuições que têm gerado aí uma grande litigiosidade, né, litigiosidade nos contribuintes, né, por conta da sua base de cálculo, né? Enfim, por conta da definição da própria base de cálculo, ou seja, sobre o que essas contribuições poderiam incidir, e também por outro lado, porque apesar de serem inicialmente, né, pensadas como contribuições não cumulativas, ou seja, como contribuições que deveriam incidir realmente só sobre o que a gente costuma falar sobre o valor agregado, né, em cada etapa da cadeia de produção,
O fato é que hoje, da forma como as exclusões, né, da base de cálculo de PIS e COFINS estão desenhadas, né, com uma lista bastante restrita e uma categoria lá de insumos, que seria um pouco mais abrangente, mas que também gera muito debate sobre o que exatamente seria o crédito do insumo que poderia ser apropriado por cada um dos contribuintes, né? Então, esses dois pontos, né, a definição da base de cálculo e a questão, né, do que poderia gerar créditos de PIS e COFINS, são dois pontos que seriam assim, calcanhares de Aquiles aí, das contribuições, que geram muitos litígios, que oneram muito os contribuintes e que foi o que aqui, na nossa visão, o projeto de lei tenta, de alguma forma, endereçar, né? Então, ao reformular, de um lado, a base de cálculo do PIS e COFINS para colocar, né, qual seria a base de cálculo aí da nova CBS, o governo anunciou, né, e aí tem uma diferença entre o que ele anunciou, que está no texto da lei, e a gente vai falar um pouco sobre isso, mas anunciou que queria basicamente tributar receita operacional, né, deixar fora da base, né, de cálculo aí dessa nova contribuição, aquelas receitas que não fossem de alguma forma recorrentes aí as pessoas jurídicas, né, obviamente a gente está sempre falando aqui de pessoa jurídica, e receitas financeiras também a princípio foi noticiado que isso deveria ficar fora da base de cálculo da CBS, né. Acho que esse é o nosso primeiro ponto aqui de reflexão que a gente trouxe aqui para compartilhar com vocês, né? Quando o projeto de lei ele fala sobre o que a CBS vai incidir, ele fala que ela vai incidir em operações com bens e serviços, né? E importações. Não há, né, nenhuma previsão, né, nenhuma autorização constitucional para impostos com bens e serviços. Então, obviamente, para contornar isso e para, de alguma forma, fazer com que a base de cálculo, né, tenha uma correspondência numa autorização constitucional, o que foi colocado aqui é que a CBS incidiria sobre a receita bruta, né, decorrente dessas operações com bens e serviços, né? E aí, receita bruta nos termos lá do decreto-lei 598, ajustado, né, pela 12973, que fala que receita bruta, então, é aquele resultado da operação, né, de venda, e tem aquele outro dispositivo bastante residual que fala que receita bruta é aquilo decorrente do desenvolvimento do objeto ou atividade principal da companhia. Acho que aqui a gente tem o nosso primeiro, né, ponto, talvez, de reflexão, né, para entender assim, até que ponto a simplificação que foi almejada pelo projeto de lei, né, em termos de diminuir os litígios em torno, né, do que comporia a receita bruta passível de incidência por esse tipo de contribuição, teria sido atingido, né? Vou passar um pouco a palavra aqui para a Gláucia para comentar um pouco assim, da indefinição que, né, até hoje em relação a esses conceitos, né, na jurisprudência. Até que ponto a gente realmente vamos continuar talvez tendo algumas dúvidas sobre a abrangência desse conceito, que tipo de receita, de que tipo de contribuinte deveria estar sujeito à CBS. Tá. Bom, dentre as várias alterações que o PL sugere, desde a alíquota até o formato, a forma de compensação dos créditos, acho que a principal alteração que esse PL traz, talvez esteja passando um pouco desapercebida pela maioria, mas na nossa opinião é a mais relevante, que é uma alteração da materialidade. Nós temos o PIS e COFINS hoje incidindo sobre a totalidade das receitas, independentemente de como se dá a compensação de créditos, as discussões em torno do conceito de insumo, etc. e tal, a materialidade é a totalidade das receitas. Ninguém tem dúvida do que é a totalidade das receitas. A CBS, a pretexto de incidir exclusivamente sobre a receita operacional, o que ela fez? Ela escolhe como materialidade a receita bruta da forma como definida no Decreto-Lei 1598, com a redação dada pela 12973, como disse a Tati. Se a gente for olhar no texto da lei, nós vamos ver que esta receita bruta ela contempla comercialização, venda de bens,
ela contempla a prestação de serviços e ela contempla uma terceira coisa, que a verdade é que a própria lei não define, nós não encontramos essa definição em nenhum normativo, em nenhum texto legal, que é o resultado da atividade ou objeto principal da pessoa jurídica. Então, a grande questão que se coloca é o seguinte, esta materialidade que foi escolhida pelo PL 3887 não é uma materialidade expressamente referida na Constituição, no artigo 195. O artigo 195 diz que é possível a instituição de contribuições para a Seguridade Social sobre receita ou sobre faturamento. Receita oriunda da atividade ou objeto principal é muito provavelmente, em termos econômicos, alguma coisa que está entre a receita e entre o faturamento. Mas isso não está definido, não está referido expressamente pela Constituição e não está definido pela própria legislação. Há simplesmente uma menção a esse conceito, a essa grandeza, pelo decreto 1598. O Supremo Tribunal Federal, por sua vez, já tem precedente no sentido de que, quando nós estamos falando de um tributo, de uma contribuição para a Seguridade Social, que incide sobre uma grandeza expressamente referida na Constituição, é possível a criação desse tributo via lei complementar. Então, é possível criar contribuição para a Seguridade Social sobre a receita ou sobre o faturamento via lei complementar. Mas o Supremo também disse que para se criar contribuição para a Seguridade, eventualmente no exercício da competência residual da União, sobre uma materialidade que não esteja expressamente referenciada pela Constituição, haveria necessidade de lei complementar. Então, com isso, o primeiro ponto de atenção para nós é o seguinte, na intenção de criar a CBS sobre a receita bruta da pessoa jurídica, como definido no decreto 1598, não mais sobre a totalidade das receitas, a União deveria necessariamente observar o rito da lei complementar, sob pena de, na partida, a gente já ter uma contribuição criada como inconstitucional, com base, inclusive, num precedente do STF. Então, esse é o primeiro ponto de atenção. O que nos parece é que, a partir do momento em que o legislador, o governo, ele escolhe a materialidade receita bruta, ele faz com que esse tributo, esta nova CBS, nasça inconstitucional, porque ele não está lançando mão da lei complementar. Eu acho que esse é uma primeira observação bem importante. E nesse slide, eu tenho um outro ponto de atenção a colocar para vocês, que é o seguinte, felizmente, o projeto de lei, ele traz a possibilidade de exclusão da base de cálculo da CBS, de todos os tributos, do ICMS, do ICS, do ISS, da própria CBS. E fala expressamente sobre o ICMS destacado, o que significa que, muito provavelmente, eles estão reconhecendo que o correto é excluir da base de cálculo destacado. Esse pode ser um ponto muito interessante, numa discussão que nada tem a ver com a CBS, que é a discussão da exclusão do ICMS da base de cálculo do PIS da COFINS. Todos vocês devem saber que nós temos embargos de declaração pendentes, onde a principal discussão é justamente essa. Qual é o ICMS que se exclui da base de cálculo do PIS e da COFINS? Na nossa opinião, com essa inserção no texto do PL 3887, o governo federal está reconhecendo que o ICMS que efetivamente deve ser excluído é o destacado e não propriamente o recolhido. Isto pode sim influenciar de alguma forma o julgamento dos embargos de declaração que estão pendentes ainda no STF. Obrigada, Glaucia. E acho que isso se conecta muito com, acho que um segundo ponto, né, da reformulação aí do PIS/COFINS da CBS, que é justamente privilegiar uma incidência numa sistemática não cumulativa que se aproxime realmente de da não cumulatividade desenhada aí para outros tributos, né? Diferentemente do PIS e da COFINS, o regime da CBS aqui, ele realmente prevê uma amplitude de possibilidade de tomada de créditos, então, assim, isso realmente melhoraria bastante, né, em relação ao que nós temos hoje, porque ele acaba com a questão, né, dos insumos e basicamente ele operaria numa lógica em que todo o recolhimento, né, que foi feito no elo da cadeia anterior deveria gerar um crédito para o contribuinte e dessa forma a não cumulatividade seria privilegiada e a gente também deveria ter uma bastante redução aí nos litígios em torno da não cumulatividade da CBS. Que óbvio, né? Aí vem, acho que é também um pouco a contrapartida, né? Quando se falava, né, como a gente disse aí no começo, que há mais de 6 anos vem se
cogitando a reformulação do PIS/COFINS, né, para unificação, para ampliação da possibilidade de tomada de crédito, nós sempre nos perguntamos, então, qual seria a alíquota, né, desse novo PIS/COFINS. Lembrando que hoje PIS/COFINS incide a alíquota de 9,25, né, no sistema não cumulativo, e 3,65, né, para o sistema cumulativo, aí, para as empresas do presumido, e instituições financeiras estão num cumulativo especial com, algumas deduções que a gente vai repassar aqui, a alíquota de 4,65, né? Então, obviamente, acho que feitos aí alguns cálculos que a gente obviamente não tem muito como ter certeza, né, de como isso foi feito, a alíquota foi de alguma forma aumentada aí para compensar essa possibilidade de tomada de crédito, porque a intenção aqui também é sempre, acho que, simplificar, não necessariamente reduzir, né, a carga tributária. Então, a alíquota da CBS, ela seria de 12%, né? Então, a gente passaria de uma alíquota de 9,25% do sistema não cumulativo para uma alíquota de 12%. Por outro lado, com a possibilidade de tomada de crédito, claro que isso aqui pode ser bastante diferente para aquelas pessoas jurídicas que hoje estão no sistema cumulativo com a alíquota de 3,65, mas a alíquota está sendo proposta de 12. E as instituições financeiras, também uma majoração da alíquota, né, de 4,65 para 5,8. E aqui talvez, sei que talvez não seja exatamente aqui o nosso público, mas talvez realmente a gente tenha uma geração de carga, porque a alíquota foi aumentada, mas as possibilidades de creditamento, de exclusão da base de cálculo, basicamente foram mantidas. Acho que ponto importante aqui, só para todo mundo ter em mente, né? Então, a conta que provavelmente se fez foi uma conta de tentar, de alguma maneira, simplificar, tornando os créditos mais amplos, né? Acabando com a discussão de só poder creditar em suma. Agora, o crédito, ele é tentativamente mais amplo, pelo menos, por isso se aumentou a alíquota. Isso vai ser verdade para algumas atividades, vai ser menos verdade para outras e vai ser mentira para muitas, né? Mas o fato é que, na média, provavelmente o que se consegue ao ampliar o crédito e elevar a alíquota é chegar num ponto de equilíbrio em relação ao que se arrecada hoje, né? Se a gente olhar especificamente para os bancos, não é esse slide aqui, ele parece indicar que os bancos, de alguma maneira, eles foram beneficiados com uma alíquota mais branda, mas a verdade é que, para os bancos, a base de cálculo, a gente vai fazer um evento específico sobre bancos essa semana, mas para os Hoje, bancos, hoje, hoje, hoje à tarde. para os bancos não houve uma ampliação de deduções de base, né? O sistema que os bancos hoje recolhem o PIS/COFINS, ele vai ser muito parecido com aquele que se idealizou na CBS. Então, a base, ela acaba sendo exatamente a mesma, e o que eu tive foi um aumento de alíquota de 4,65 para 5,8. Então, para esse segmento, é muito claro, muito clara a afirmação de que aqui é uma majoração de carga tributária. Para os demais setores da economia, aí tem que olhar negócio a negócio. Em alguns casos, a alíquota efetiva pode ficar menor do que a alíquota atual, em outros casos, a alíquota efetiva vai ficar maior do que a alíquota atual. Então, não é necessariamente verdade que os bancos, eles têm um regime melhor nessa lei. Eles pagarão mais CBS do que pagam PIS/COFINS hoje. Bom, acho que continuando aqui, né, quando a gente fala de contribuintes responsáveis, então estamos falando de basicamente pessoas jurídicas, né, obviamente os fundos de investimento de um modo geral são preservados da incidência da CBS, como já são hoje do PIS/COFINS. Há uma previsão bastante específica aqui, mas que a gente trouxe porque pode impactar aí de repente algumas investidas que atuem nesse setor, que é a responsabilização de plataformas digitais pelo recolhimento, né, dessa nova contribuição, quando em operações em que o vendedor não emitiu uma nota fiscal da CBS, porque, né, não está sujeito, que é a própria, no caso, por exemplo, de vendas realizadas por pessoas físicas, né? Na nossa visão, dessa tentativa, né, de atribuição de responsabilidade para plataformas digitais, né, que às vezes nem tem
nem tem uma atuação por meio de uma entidade, né, constituída no Brasil. Então, você exigiria que plataformas que estão constituídas no exterior se registrassem perante a Receita Federal para fazer um recolhimento de um imposto, de uma contribuição, né, de um tributo que o próprio vendedor, a princípio, não está sujeito. Você cria uma responsabilidade de recolhimento por um imposto que não era a princípio devido, que é, do ponto de vista jurídico, é bastante questionável, né? Porque a princípio você cria responsabilidade por um tributo que é devido, né? E não por um tributo de alguém que não está sujeito à CBS. Mas o fato é que acho que isso se insere muito, né, dentro aí das tentativas, não só do Brasil, né, mas tentativas aí mundiais, de alguma forma, responsabilizarem e alcançarem com algum tipo de incidência tributária as operações, né, de plataformas digitais aí das Amazon da vida, enfim, desse tipo de player, e que obviamente não necessariamente pelos meios talvez mais ortodoxos aí. Acho que se a gente olhasse, por exemplo, para outras iniciativas, né, de outras PECs, acho que talvez havia um desenho um pouco mais aí, obviamente, questionável, se correto ou não. A gente tem visto aí as guerras, né, que têm sido travadas aí no âmbito da OCDE e entre os países que tentam, né, fazer esse tipo de tributação, mas assim, a parte, esse julgamento, né, o fato é que, pelo menos, de alguma forma, tentativas um pouco melhor desenhadas e amarradas do ponto de vista jurídico. Aqui foi uma tentativa mais cirúrgica, mas que vai levantar bastante questionamento justamente por conta, né, da inexistência, da não sujeição das pessoas físicas à CBS em primeiro lugar, né? Então, como criar uma responsabilização em cima de uma pessoa que a princípio nem sujeita à CBS estaria. A gente trouxe esse ponto aqui. Acho que o segundo campo de incidência são as operações de importação, né? Hoje a gente teria, né, da mesma forma que a gente tem hoje com o PIS/COFINS, né? Então, as pessoas importadoras, né, deveriam recolher o PIS/COFINS e a atribuição de responsabilidade solidária para algumas pessoas aí que atuam na cadeia de importação. Acho que não temos grandes diferenças em relação ao que temos hoje no PIS e da COFINS. E acho que um ponto importante aqui é que a CBS não incide sobre exportações, não há nenhuma menção sobre a incidência de CBS sobre operações de exportação. De alguma forma, preserva hoje já um dispositivo semelhante que o PIS/COFINS, né, já preserva as receitas de exportação da sua incidência, só que o PIS/COFINS, ele condiciona, né, a sua não incidência sobre receitas de exportação a alguns requisitos, como, né, lá o ingresso de divisas, né, da exportação no Brasil. Então, aqui a gente poderia ter, às vezes, alguns questionamentos, algumas situações em que isso poderia ser, de alguma forma, gerar algum tipo de zona cinzenta. Aqui a gente acabaria com os requisitos, então tenderia a ser mais simples, né, operacionar aí a não incidência da CBS sobre receitas de exportação. Tá. Continuando aqui, acho que aqui a gente trouxe aqui alguns exemplos, né, dessa não cumulatividade, né? Então, como a gente disse aí já no começo, uma sistemática de aproveitamento bastante amplo, né, de créditos. Então, todo aquele valor de CBS destacado no documento fiscal do elo anterior geraria um crédito para o próximo elo da cadeia de produção, o que, de novo, bastante benéfico, né? Há algumas regras gerais para aproveitamento desses créditos, né? Que é, por exemplo, a existência de um documento fiscal idôneo, né, na etapa anterior, que aqui acho que há algumas situações em que pode gerar algum tipo de dúvida, por exemplo, né, um aluguel da cadeia anterior, né, daí obviamente há situações diferentes, mas o pagamento de um aluguel não gera, a princípio, uma nota fiscal, né, nos moldes que existem hoje. Então, a gente acha que algumas situações vão ter que ser endereçadas e vão ter que ser criadas esses documentos fiscais idôneos para gerar o crédito, mas acho que são questões
mais burocráticas, né? É uma impossibilidade, né, de tomar crédito por receita que não tenha sido sujeita à incidência da CBS na etapa anterior, né, com algumas hipóteses, com algumas exceções que a legislação mantém, a gente vai ver nos próximos slides. Então, a regra é, mas há exceções, né, de possibilidade de tomada de crédito por receitas isentas de CBS. E acho que aqui tem um outro ponto importante, né, que a gente tem chamado a atenção, que há um prazo máximo para a utilização desses créditos de 5 anos. Então, diferente aí, por exemplo, de saldo de prejuízo, que a gente carrega indefinidamente, há uma trava, né, de ISS, aqui o que está sendo proposto, pelo menos por hora no projeto de lei, é que o contribuinte tenha 5 anos para utilizar, né, esses créditos, ou, a princípio, pedir, né, um ressarcimento, que seria possível. Aqui, acho que o nosso ponto de atenção é que isso pode gerar grandes distorções, né, dependendo da atividade dos contribuintes. Então, se nós pensarmos em contribuintes que por conta da organização da sua atividade, né, então, gerem muitos créditos no começo, né, então, porque estão no começo da operação, ou porque, por exemplo, são construtores que, no final, estão, né, incorrendo nas despesas que gerarão os créditos, mas a receita só virá, né, em exercícios, lá para frente. Esse prazo de utilização, né, de 5 anos, ele pode criar algumas distorções, porque no final do dia essa compensação ficaria travada no tempo, né? Claro que há a possibilidade aí de ressarcimento, né, que a Receita coloca, mas a gente sabe que no dia a dia é muito diferente, né, a possibilidade você monetizar, né, um crédito, via compensação é muito mais simples do que monetizar via um ressarcimento. Acho que dois comentários, desculpa, Glaucio, dois comentários importantes aqui nesse slide, porque muda a lógica mesmo hoje, né? Hoje, a lógica para saber se, por exemplo, um crédito ele é apropriável num serviço que a gente toma, é caracterizar esse crédito, é caracterizar esse serviço como insumo da nossa atividade, né? Agora, quando a CBS vem, para dizer que o que vale é a incidência na etapa anterior, independentemente, daquilo ser insumo ou não, de um lado a gente amplia, né, mas de um outro lado a gente traz discussões que antes não estavam na mesa. Então, acho que esse ponto que a Tatiana mencionou, comprei um imóvel que eu vou utilizar na minha atividade, né? Hoje, como é que a gente faz? A gente apropria o crédito desse imóvel, que é um ativo imobilizado, na sua curva de depreciação. Pela CBS, nós não temos um dispositivo equivalente. Por outro lado, a venda de imóvel nunca foi sujeita à emissão de nota fiscal com destaque de nenhum imposto, porque não está nem no campo de incidência de ISS, então não tem nota fiscal municipal, nem no campo de incidência de ICMS, não tem nota fiscal estadual. Vai vir, obviamente, o governo vai ter que regular uma nota federal aí para esses casos específicos que não estão cobertos nem pela nota municipal, nem pela nota estadual, mas, de qualquer maneira, muda muito a lógica da apropriação, né? Eu paguei por aquele imóvel, quem me vendeu, assumindo que quem me vendeu recolheu a contribuição nessa venda. Tem algumas exceções, eu poderia tomar esse crédito imediatamente, só que, obviamente, não vou ter uma receita provavelmente sujeita imediatamente à CBS que me permite apropriar integralmente esse crédito no mês de competência, no mês de aquisição, e eu vou ter que levar isso para frente, né? E aproveitar no tempo, e pode ser que eu não consiga aproveitar nesse prazo de 5 anos e tenha que pedir a restituição. Glaucio, você ia falar algo? Eu ia fazer um comentário. E além disso, além dessa pseudodistorção, né, porque pelo menos em algumas atividades pode sim gerar uma distorção, o projeto de lei é muito claro de que você não contamina a apuração da CBS com créditos ou saldo credor de PIS e COFINS. E nós sabemos que existem muitos contribuintes que acumulam saldo credor, aliás, não tinha um prazo nenhum para acumular o saldo credor, a única penalidade era a impossibilidade de você corrigir isso. Então, a hora que vem a CBS, esse saldo credor, esses créditos escriturais de PIS e COFINS, eles só vão ser reabidos pelo contribuinte via ressarcimento. Então, as apurações, elas não se contaminam, a CBS passa a ser apurada e ela só vai levar em consideração para abatimento da base de cálculo os créditos da própria CBS. É importante colocar. Muitos contribuintes podem sofrer, inclusive, com essa transição aí de sistema. Sim.
Bom, aqui a gente fez, acho que, um resumo, né, das nossas percepções iniciais, né, com as nossas, após a gente tem aí já alguma, mais talvez mais de uma semana de discussões, né, então acho que o primeiro é um ponto bastante positivo, que é justamente a ampliação na possibilidade de tomada de crédito, né, obviamente desde que observado essas regras gerais, mas isso sim deveria ser uma evolução, né, porque acaba com a discussão que a gente tem sobre o conceito de insumo e, consequentemente, a gente espera, né, uma redução aí do contencioso tributário, bastante positivo. Acho que o segundo ponto é a questão de que, assim, de novo, voltando na questão da materialidade da Receita Bruta, né, o que foi mencionado, o que foi noticiado é que, então, que receitas não operacionais não integrariam a base de cálculo. Há essa discussão, né, qual que seria o conceito de receita bruta, né, que a gente imagina aqui na nossa visão, né, se obviamente o projeto de lei passado do jeito que está, e aí obviamente, né, a parte das discussões aí da própria constitucionalidade da CBS, a gente imagina que tudo aquilo que for realmente a receita da atividade, o objeto principal da pessoa jurídica é o que deveria ser colhido aí pela CBS. Onde que isso aqui talvez cria algumas discussões? Justamente contra a tributação de receita financeira, né? Que a princípio não estaria colhida pela CBS, mas, né, se a receita financeira for de alguma forma uma receita financeira que se comunique com a atividade ou objeto principal da pessoa jurídica, ou seja, se estivermos falando de contribuintes que essencialmente, né, tem por atividade, né, algo que lhe dê uma receita que tem uma característica financeira, a princípio essa receita financeira, pelo menos a nossa percepção inicial, ela sim estaria sujeita aí à incidência da CBS. A receita financeira que não estaria sujeita à CBS seria aquela receita financeira realmente auferida de uma forma incidental, né, acessória à atividade principal. Então, uma receita financeira de variação cambial, receita financeira de uma aplicação de caixa que eu tenho lá na empresa, isso realmente não estaria sujeito à CBS. Mas aqueles contribuintes que têm volumes de receita financeira de juros, de operações de antecipação de recebíveis, por exemplo, esse tipo de receita financeira, a princípio, estaria sujeita à incidência dessa nova contribuição. Duas dúvidas que vão surgir aqui. Eu acho que no formato atual, né, para quem está na não cumulatividade, eu tenho lá o dispositivo que trata da base de cálculo, que é o total de receitas. Depois eu tenho um dispositivo que exclui da base de cálculo algumas receitas não tributadas, né? Então está lá receita de equivalência patrimonial, receita de dividendo, as receitas decorrentes de reversão de provisão, estão lá numa exclusão expressa na lei. E esse projeto não traz as mesmas exclusões na premissa de que essas receitas não entrariam no conceito de receita bruta, né? Mas aí vai vir dúvidas no seguinte: se eu tiver uma holding que tem como atividade objeto principal investir em outras entidades, preponderantemente a receita dela é uma receita de equivalência patrimonial, será que isso entra no conceito de receita bruta? Será que dá para dizer que não entra, porque, como de uma certa maneira eu tenho que ter uma operação com bem ou com uma prestação de serviço ou uma operação com serviço para justificar a incidência da contribuição, a simples manutenção de uma participação societária não é uma operação, né? Talvez tenha um ângulo por aí, mas essas dúvidas elas virão porque eu não tenho mais as exclusões expressas que estavam na lei. E só um comentário, eu acho que dentro dessa linha, claro, nós não estamos aqui querendo vaticinar nada, nem condenar o projeto, que aliás ainda vai passar por várias alterações, mas essa pretensão de se eliminar algumas discussões, eu até acho que algumas discussões vão ser eliminadas. Obviamente, a discussão em torno do que é insumo para efeito de crédito de PIS e COFINS vai ser eliminado. Agora, vão surgir outras discussões, que muito provavelmente vão ser levadas ao judiciário. Seja a discussão em torno do que é a receita bruta, do que entra ou não entra na receita bruta, na linha do que o Flávio falou, seja em relação à possibilidade de apropriação de créditos de despesas financeiras, já que as receitas financeiras são tributadas pelos bancos, é verdade, num regime distinto, mas são tributadas, então na cadeia, ou eventualmente, por que que eu não poderia ter a apropriação dos créditos na medida em que eu pago pelas despesas financeiras? Então, nos parece que outras discussões podem sim advir. Se o projeto for aprovado da maneira como ele está.
Uma outra questão é o seguinte: claro, se tem uma simplificação e aparentemente se tem uma amplitude na apropriação de créditos, né? Eu tenho ou tenho um rol de mais despesas a serem apropriadas como créditos de PIS/COFINS sem grandes limitações, mas o valor nominal desses créditos a serem apropriados não necessariamente vai ser o mesmo, né? Então, hoje eu aproprio créditos de acordo com a alíquota que eu pratico para os meus débitos, né? Então, um varejista ele apropria créditos à alíquota de 9,25, independentemente de quem ele compra. A partir da introdução da CBS, se ele tem fornecedores sujeitos ao Simples Nacional, que aliás está mantido, a apropriação do crédito que ele vai fazer não é a alíquota que ele pratica de 12%. Vai ser a apropriação de acordo com aquilo que supostamente foi recolhido por aquele que forneceu bem para revenda. Então, ampliação de créditos, ampliação na apropriação de créditos significa um rol maior de créditos a serem apropriados, mas não necessariamente um volume de crédito maior. É por isso que o Flávio mencionou no começo, cada contribuinte vai ter que fazer a sua conta. O que nos parece é que a indústria vai ter talvez um impacto menor pelo tipo de atividade. Já o comércio, considerando que pode ter fornecedores de vários perfis, vai ter um impacto provavelmente um pouco maior nesse volume de créditos a serem apropriados. E seguramente o segmento dos serviços vai ser o maior onerado, até porque, se a gente for pensar, uma grande maioria dos prestadores de serviço hoje paga o PIS/COFINS na sistemática cumulativa 3,65. Começa a praticar uma alíquota de 12, com muita restrição em relação àquilo que pode ser apropriado como crédito, a começar pela própria folha de salários. É, perfeito. Até acho que pegando, né, antes de passar para frente, pegando o gancho nesse último comentário da Gláucia, acho que por isso é importante a gente lembrar que, a princípio, essa é a primeira fase de uma reforma tributária que vem sendo anunciada, né, pelo governo, né, porque acho que a chiadeira do setor de serviços, e é bastante justificada justamente porque, né, a possibilidade de tomada de crédito é bastante reduzida, ela deveria de alguma forma ser endereçada com a desoneração da folha, né, que é algo que a gente está esperando aí que venha numa segunda fase da reforma anunciada. Se isso vai compensar, né, financeiramente ou não, acho que de novo é a conta que todo mundo vai ter que fazer, mas a princípio, se tivermos de um lado um aumento da carga, né, na CBS, mais uma desoneração da folha, isso significa então tributar aquilo que efetivamente me gera uma receita, né, nas minhas operações, né, que seria a tributação da CBS, e desonerar aquilo que não faz sentido talvez ter uma carga ampla, porque é a despesa, né, do custo ali da própria atividade, talvez isso de alguma forma enderece, né, essa oneração mais que realmente ocorre com o setor de serviço, né? A gente vai ter que acompanhar, porque se a reforma for feita, né, de uma forma sem olhar todos os impactos e passando, por exemplo, só passa a CBS, não passa a desoneração, aí realmente o setor de serviços ficaria bastante prejudicado e onerado. A gente tem um slide específico, né? Estou até vendo que tem uma pergunta sobre os impactos aí na atividade do gestor. A gente tem um slide específico mais para frente que a gente vai Nós vamos passar por chegar lá. ele. Vamos chegar lá. Eu vou passar aqui, acho que rapidamente, inclusive para a gente chegar lá, Flávio, depois abrir para perguntas, porque acho que aqui a gente só trouxe alguns exemplos, né, de exceções, né? Então, assim, como a regra é que a gente só toma crédito de receitas que sejam tributadas à CBS na etapa anterior, mas há a possibilidade de tomada de crédito de algumas receitas que sejam isentas, na etapa anterior, que, enfim, acho que é uma questão de escolhas que foram feitas, etc. Aqui também a gente trouxe algumas imunidades e isenções e hipóteses de não incidência da CBS, que de alguma forma mantém aquilo que a gente já tem, né, para PIS/COFINS, com algumas novidades. Então, a princípio, aquelas receitas que hoje estão preservadas da incidência de PIS/COFINS também estão preservadas da incidência da CBS. A gente vai compartilhar isso depois com vocês. A gente só chama atenção aqui para uma possibilidade de uma exclusão que veio no projeto de lei, que é um pouco diferente, que é a exclusão da receita da venda de imóvel de residencial para a pessoa física, né? Talvez aqui, obviamente, para quem atua nesse ramo ou setor, seja uma não incidência
interessante que a gente tem que analisar, né, qual seria o impacto de optar por essa não incidência. Regimes específicos que foram mantidos, né, Zona Franca e áreas de livre comércio, também acho que vou passar mais rapidamente para a gente chegar aí mais para o final da apresentação e depois abrir para perguntas. Regimes monofásicos também, alguns, de novo, né, se a gente olhasse para as PECs, né, e para essa reformulação mais ampla que se buscava fazer até então, a gente tinha uma vontade do governo de acabar de uma forma com os benefícios de um modo geral, né? Mas aqui, de novo, numa reforma um pouco mais tímida, alguns regimes monofásicos foram mantidos, mas muitos deles foram extintos. Então, de alguma forma, há sim um enxugamento de benefícios, mas alguns deles mantidos, né? E acho que aqui a gente já parte para uma parte mais específica, né, dos impactos que a gente por hora tem vislumbrado nessa atividade de gestão de fundos, né? Considerando aí nossos comentários, acho que o Flávio vai comentar aí esses slides. Vamos lá. Pensando nos gestores, né, e até mesmo nos administradores fiduciários, né, dos FIPs e dos fundos de investimento em geral, a gente acha que é o tipo de atividade que vai ser impactada de uma maneira adversa, né? Aqui não, a conta é simples de fazer e provavelmente a gente vai ter um aumento para a maior parte dos casos. Por quê? O principal insumo da atividade de gestão, em alguma medida da atividade de administração também, é pessoa, né? Salário, folha de pagamento, que não dá direito a crédito, como a Gláucia já tinha comentado. Então, não vou conseguir tomar crédito da minha principal despesa. Vou conseguir tomar crédito, talvez, do aluguel? Sujeito... Aluguel das minhas instalações, né? Sim, sujeito a uma nota federal que venha regular a incidência sobre a locação e, obviamente, desde que aquele que esteja locando não seja uma pessoa física ou não seja alguém não sujeito à contribuição, porque não conseguiria tomar crédito. Mas hoje nós... Para quem já está no lucro real e na não cumulatividade, já toma esse crédito de aluguel, já é permitido. Talvez vai ter uma situação ou outra, por exemplo, o escritório prestando um serviço para um gestor ou para um administrador que não seja alocável ao fundo, né, que seja faturado direto contra o credor ou contra o gestor, porque é um assunto que não diz respeito ao fundo e sim ao gestor. A gente consegue tomar crédito sobre isso porque não tem mais a discussão do insumo, mas no frigir dos ovos, acaba que a capacidade de tomar crédito ela vai ser muito limitada. Uma outra coisa também que é diferente, assim, para todo mundo que é prestador de serviço, que está numa cadeia, né, aí dando exemplo, por exemplo, do escritório, o aumento de carga, ele é de uma maneira compensado com o fato de que o tomador do serviço, no elo seguinte da cadeia, vai poder tomar o crédito. Não é verdade para a nossa indústria aqui. Por quê? Porque o gestor e o administrador faturam os seus serviços contra o fundo, que é um ente sem personalidade jurídica, não sujeito à tributação. Então, não consigo ter uma lógica de, eventualmente, neutralidade embutindo esse aumento de carga na taxa de gestão ou na taxa de administração e repassando para o elo seguinte da cadeia, porque o elo seguinte da cadeia já é alguém que não tributa essas contribuições. A gente acha, por esse motivo, que vai ter um aumento que, para quem está no lucro real, vai ser 9,25 para 12, com uma possibilidade um pouco maior de tomada de crédito, mas ainda assim com a principal limitação que nós já temos hoje, que é a folha de salário. E para quem está no lucro presumido, vai sair de 3,65 para 12, também com limitações aí em relação ao quanto se consegue tomar de crédito. A alíquota efetiva provavelmente vai ser tendente a 12, em um ou outro caso, uma outra circunstância, uma despesa extraordinária aqui, outra ali, pode ser que tenha um alívio no mês a mês, mas tende a ser menos representativo. Então, esse é o principal ponto adverso aí para a indústria. Em contrapartida, a gente tem as receitas de exportação. Para quem faz gestão de fundos no exterior, né? Então, os gestores aí que também gerem fundos no exterior, já era isento de PIS/COFINS, isso com pouca discussão. Acho que o conceito lá para PIS/COFINS sempre foi mais amplo do que o conceito para ISS, que exige
o resultado do serviço verificado no exterior e tem aí todo o contencioso em torno do tema que a gente conhece. PIS/COFINS já era mais amplo, mas tinha o requisito, até inconstitucional esse requisito que estava lá na lei ordinária de ingresso de divisa para que o PIS e o COFINS não fossem incidentes sobre as receitas de exportação. Então, uma discussão de, poxa, tive a receita, mas deixei lá como uma disponibilidade no exterior, sempre tinha um desconforto pelo fato de que eu não cumpri o requisito do ingresso, pelo menos no plano legal. Por outro lado, essa não é uma desoneração legal, né? Está lá na Constituição Federal a imunidade sobre exportações, né? De uma maneira geral. E a lei ordinária nem poderia condicionar. Então, acho que nesse sentido, não existia um contencioso tão representativo sobre esse tema, mas o projeto também acaba com essa discussão, trazendo a desoneração das exportações de uma maneira mais ampla. Tem um comentário final aqui nesse slide sobre a situação de quem tem fundos líquidos, né? Que é menos aqui o quintal do private equity, mas para quem faz gestão de fundos offshore que são líquidos, tem sempre a discussão de como é que eu faço com os FIIs de corretagem, emolumentos de bolsa, já que não tem um ingresso de divisas específico para eles. Isso também sai de cena com o fato de que a CBS não está condicionando a desoneração da exportação ao ingresso de divisas. Acho que aqui era um pouco isso. No próximo slide a gente traz um comparativo do que é hoje, né, para quem está no lucro presumido e de como fica, né? Hoje no lucro presumido, quando eu somo todas as letrinhas aí, como o Luiz colocou, né, no começo, então IRPJ, CSL, PIS/COFINS, que vai ser substituído pela CBS, eu chego numa carga total de 14,53, assumindo faturamento local, né, não exportação. E esse 14,53 no novo cenário, ele salta provavelmente para algo próximo a 22%. Né? Próximo porque vai ter alguma tomada de crédito sobre os 12, mas não muito representativa como eu coloquei. Aqui uma rápida comparação, não vou nem me estender muito para a gente dar oportunidade para perguntas, tá? Nós trouxemos o quê? Nós trouxemos as PECs, as três principais PECs, eu mencionei lá no começo, que já estão em debate, né, na comissão mista, fazer uma comparação com aquilo que está proposto aí no PL 3887. Na PEC 45, que é a PEC originária da Câmara dos Deputados, o que nós tínhamos? A proposta de um IBS. Vamos lá, é diferente da proposta de agora, porque aqui a gente está falando de uma contribuição para a seguridade, lá nós estamos falando de um imposto, que substituiria cinco tributos, substituiria o PIS, a COFINS, o ISS, o ICMS, o IPI. Nós teríamos uma eliminação completa dos benefícios fiscais, era um projeto bastante radical, a criação de um imposto seletivo com, não necessariamente, não houve uma definição da externalidade, o que, que ele efetivamente iria combater. Nós temos o IPI hoje, que tem como critério essencialidade, mas um imposto seletivo que poderia colher algumas materialidades de uma forma mais onerosa, sem definição ainda, e uma competência compartilhada. Na verdade, nós estaríamos falando de um tributo no nível federal, mas a arrecadação seria compartilhada com União, Estados e Municípios. E a ideia é de uma alíquota única. Então, nós teríamos uma única alíquota do IBS que seria praticada para todos os segmentos econômicos. Haveria a possibilidade dos estados e municípios estabelecerem um percentual distinto, mas a partir do momento que estabelecessem, esse percentual valeria para todo tipo de atividade. Nós não teríamos diferenciação entre serviço, indústria, bem, qualquer outra. Nós não teríamos. Teríamos uma única alíquota justamente a pretexto de simplificação. Na PEC 110, a diferença qual que é? A substituição, haveria a criação do IBS tanto quanto, imposto sobre bens e serviços, exatamente como na 45, mas em substituição a 9 tributos. Além daqueles 5, nós teríamos também a eliminação do IOF, da CID combustíveis, do PASEP e do salário educação. Alguns benefícios fiscais seriam mantidos, aqueles previstos em lei complementar, inclusive a própria Zona Franca, que é motivo de uma grande discussão política no âmbito do Congresso Nacional. Nós teríamos o ITCMD mudando para competência da União, a criação do IPVA sobre embarcações e aeronaves, e teríamos a possibilidade, sim, teríamos uma alíquota padrão, definida como padrão, mas a possibilidade de alíquotas diferenciadas para determinados segmentos econômicos. E uma vez definidas para aqueles segmentos
segmento econômico valeriam para todo o território nacional. Nesse, na PEC 110, também há uma menção à incorporação da contribuição social sobre o lucro ao imposto de renda. E, por fim, nós temos a PEC 128, foi a última que chegou ao Congresso Nacional, até por iniciativa de governadores, e que traz o chamado IVA dual. O que é o IVA dual que tanto se fala? Na verdade, a possibilidade de você ter um tributo unificado, digamos assim, que substituiria o PIS, a COFINS e o IOF no nível federal, deixando para estados e municípios tributarem com autonomia suas competências. Alguns dizem que o PL 3887 se aproxima muito mais da PEC 128 do que qualquer das outras, justamente porque propõe algo muito similar a esse IVA dual. Na PEC 128, nós teríamos a manutenção do IPI, teríamos a manutenção do IPI, teríamos a manutenção da Zona Franca também, teríamos aí uma menção específica a um novo imposto, que é o Imposto sobre Movimentações Financeiras. A alíquota proposta para esse IVA dual seria uma alíquota única para todo o território nacional e também a menção nesse projeto de emenda constitucional de tributação de dividendos. Então, é um resumo do que essas PECs que estão hoje em curso na comissão mista, comissão essa formada por membros da Câmara e do Senado, elas mais ou menos tratam. Aí no próximo a gente tem uma comparação dos pontos divergentes e dos pontos convergentes. Outras questões importantes. O PL 3887, ele prevê uma vacância de 6 meses. A partir do momento em que entra em vigor a legislação, a eficácia só vai começar dali a 6 meses. As PECs, em geral, 45 menos a 110 mais, prevêem fases de adaptação de transição muito mais longas, de 5 a 10 anos. No caso do PL 3887, há uma redução de incentivos, inclusive de sistemáticas diferenciadas, o exemplo do monofásico é um deles, e nas PECs, a eliminação dos benefícios é muito maior, a ideia de simplificação é maior. Temos unificação de tributos, como eu comentei anteriormente, nós temos a manutenção no PL 3887 da incidência monofásica basicamente para combustíveis e cigarros, nas PECs a gente tem eliminação total da incidência monofásica, e aqui uma menção, no PL 3887 a responsabilização dos marketplaces, nos termos do que a Tatiana relatou, e especificamente na PEC 128, nós temos a introdução da tributação das plataformas digitais, dos serviços digitais. Há uma menção expressa. Próximo. Oi, convergências. Acho que basicamente tudo foi dito, né? A tributação de intangíveis, todos eles colhem, o creditamento mais amplo eles têm, a possibilidade de apuração centralizada sem dúvida nenhuma, uniformização de alíquota com algumas diferenças, como eu mencionei, cálculo por fora, ou seja, os tributos não integram a base de cálculo de nenhum desses tributos que estão sendo criados, desoneração total das exportações e, claro, uma intenção de simplificação. Há, sim, uma simplificação do sistema, acho que em todos esses projetos. Quanto às divergências, né, acho que é o último comentário que a gente faz. Acho que a divergência a gente já falou. E aqui, assim, isso, um breve comentário sobre o rito do que a gente espera desse projeto de lei 3887. Essa audiência pública que teria acontecido ontem, no dia 4 de agosto, a audiência pública com o ministro Paulo Guedes, deve estar começando a acontecer a partir de agora. Ela foi remarcada para hoje às 10 horas da manhã. É aqui que eles vão definir no detalhe qual vai ser o curso desse PL 3887. Evidentemente que o governo tem pressa, tanto que pediu urgência, e o pedido de urgência significa que se ele não for apreciado nos prazos estabelecidos, ele pode trancar a pauta, tanto da Câmara como do Senado. O que a gente espera? Uma vez enviado formalmente para a Câmara de Deputados, só um detalhe, ele não foi enviado formalmente, ele foi enviado informalmente para essa comissão mista que reúne as PECs, tanto a 45, a 110 como a 128. Uma vez enviado formalmente, o que deve acontecer provavelmente nos próximos dias, nós estimamos em 45 dias, 10 dias iniciais para emendas e deliberações nos outros dias, e 45 dias na Câmara e 45 dias no Senado, que totalizam 3 meses. Para isso, para que efetivamente a gente tenha uma análise das emendas por parte do Senado, então temos uma expectativa de que é possível que a aprovação ocorra nesse ano. Mas quando a gente diz que é possível sim, em termos absolutamente teóricos.
Nós achamos que não vai ser fácil nós termos todos esses debates, todas essas discussões em torno do PL, tanto na Câmara como no Senado, de modo que ele possa ser publicado e de modo que os 6 meses possam contar ainda esse ano. Então, assim, talvez muito mais realista a gente imaginar que se for para que esse PL andar, ele efetivamente vai acabar andando mais no primeiro semestre, até por conta das eleições municipais. E um outro comentário importante a respeito disso é o seguinte: existe uma corrente dentro do Congresso, né, especialmente da própria comissão mista, que gostaria que este PL fosse apreciado junto com as PECs, que houvesse uma discussão mais ampla em torno de todas essas propostas. O que isso parece, talvez, lógico, já que estamos falando da mesma matéria, mas por parte do governo, se ele quer celeridade, se ele quer efetivamente aprovar esse projeto de lei, a junção desse projeto de lei com as outras PECs, muito provavelmente vai retardar qualquer tipo de apreciação. Até porque as PECs, como a gente falou no começo, elas têm uma proposta muito mais ousada, elas passam por alteração da própria Constituição. Então, transformar a discussão da reforma tributária numa única discussão, por mais lógico que pareça, muito provavelmente frustra os planos do governo de tentar acelerar a sua própria reforma tributária, inclusive com a apresentação de outros projetos de lei, das outras fases, né? Ainda deverão vir mais pelo menos 3 projetos de lei. Enfim, então, rapidamente falando para vocês, é isso que a gente tem como expectativa. Acho que aqui a gente, enfim, caminha para o final da apresentação. Eu vou parar de compartilhar a tela. Não sei se nós temos perguntas aqui no Q&A. Acho que a do lucro presumido, o Flávio já interessou. Talvez valha a pena aqui. Eu tô acho vendo... que tem uma outra pergunta aqui, Flávio. É uma continuidade da mesma pergunta, só para ficar claro, né? Hoje, a alíquota de 5,8 que nós comentamos, ela é só para instituições financeiras, sim, bancos. Então, quando eu tiver um administrador fiduciário, que é, por exemplo, uma DTVM, que é um banco, eu tenho uma alíquota de 5,8 nesse regime diferenciado. Na maior parte dos casos em que o gestor da CVM é uma não financeira, hoje ele está sujeito a 3,65 e passaria a ficar sujeito à contribuição ao CBS a 12%, com as limitações à tomada de crédito que nós colocamos. Acho que essa era a dúvida. Acho que sim. Acho que com isso a gente respondeu o que estava aí. Mais algum comentário? Achei que a Tati queria fazer um comentário agora no final. Não, é só falar que a gente vai sim encaminhar para o primeiro, e a falar também que o rol de instituições financeiras aí que estão sujeitas à CBS, ele também foi um pouco alterado pelo projeto de lei. A gente não passou um pouco por isso aqui, porque acho que não era o foco, mas há algumas alterações, sim, sobre instituições financeiras que seriam sujeitas a essa nova contribuição, mas como o Flávio disse, não pegaria aí o gestor CVM que não fosse instituição financeira. Luiz Eugênio, acho que eu tenho um último comentário para compartilhar com vocês, até uma pergunta que foi feita numa outra apresentação em que eu participei. Então, diante de tudo isso, e especificamente diante da constatação de que o segmento aí de vocês pode ser mais onerado, acho que aquele slide que a gente colocou, o total da carga, evidencia muito isso, o que pode ser feito? Né? É inevitável, isso vai ser aprovado, a gente vai ter essa majoração, né? Sai de quase 15%, quase 22% de oneração. O que pode ser feito? O que a gente tem falado com os clientes, né? Acho que o caminho são as associações mesmo, né? As associações, de uma certa forma, se reunirem, discutirem. Claro que a gente sabe que tem interesses que muitas vezes são divergentes, mas debaterem, né, todas essas alterações e, eventualmente, se mobilizarem. Porque haverá sim uma fase, a gente não sabe quão larga ela vai ser, mas haverá sim um momento e uma fase onde esse PL vai ser debatido, tanto no âmbito da Câmara de Deputados, como no Senado ou na comissão mista, não importa onde. Eu acho que a atuação das associações talvez seja o caminho mais eficiente dentre todos para que efetivamente modificações sejam implementadas. Então, especificamente em relação ao segmento de serviços, né, o que seria uma solução, o que seria um mitigador aí desse efeito, desse ônus? A possibilidade de apropriação dos créditos da folha de salários, o estabelecimento de uma alíquota diferenciada, essas discussões estão todas na mesa, sem dúvida nenhuma, mas acho que é muito importante agora que as associações, vocês através da sua associação, ou vocês todos através da sua associação, se posicionem e se mobilizem, porque eu acho que
vai começar um debate muito importante em relação a esse projeto e dos outros que vão vir, porque vai vir muito mais coisa, né? Vai vir tributação de dividendos, vai vir provavelmente a criação de um novo tributo, vai vir a desoneração da folha, esperamos que sim, mas muito provavelmente compensada pela criação de um novo tributo sobre movimentações financeiras. Então, eu não tenho a menor dúvida que hoje a gente tem uma pauta tributária prioritária, né? O caminho talvez seja a discussão ampla e a atuação via entidades de classe, é o que me parece. Perfeito, Glaucio. Eu ia exatamente fazer essa pergunta, se tinha algo que a gente poderia fazer, se tinha algo que, como vocês viam, algo que poderia mitigar, como vocês colocaram, um aumento brutal ali para lucro presumido, mas você acabou já de endereçar isso, trazendo um pouco mais de trabalho aí para o Mifano, principalmente, que acho que é por isso e por outros assuntos que a BVCAP recentemente criou ali um subcomitê fiscal, que o Mifano está liderando aí com muito afinco, exatamente porque esses assuntos têm sido recorrentes e não tem nenhuma indicação de que vão deixar de ser, eu diria, no mínimo no médio prazo. Então, queria com isso agradecer a presença de todos que nos assistiram e agradecer muito mais uma vez o apoio, a contribuição aí do Matos Filho para essa discussão. Bom dia a todos, muita saúde e obrigado, pessoal. Obrigada, obrigada. Bom dia. Tchau, tchau.